Vai. Pé 2, essa aqui é a 3. Pé esquerdo. Põe de pé. Dobra. Essa também põe de pé. E joga. Beleza? Logo que eu segurar essa, você já coloca essa aqui na ponta. Empurra. Joga, empurra, joga, empurra, joga. De novo. Empurra, joga, empurra, joga, empurra, joga. Aí você coloca as três. Ponta do pé, que é bom você treinar para deixar a sua ponta do pé aqui, torcer e jogar. Sempre bom quando você tiver algum lugar, caso mesmo que já treinando, pegar seu tênis for bem firme, qualquer tênis molinho, pode usar de carro, não faz mais perder. Ponta dos pés. Daí você faz aqui um passinho do no stop. Daí você também pode fazer aquela rodada que eu uso. Que é a ponta do pé. Ponta do pé. Joga pro lado da perna. Joga o corpo. Beleza? E também tem a outra que ele toca aqui no joelho. Mais ou menos isso, que não é mais magro, não é tão pesado. E tem uma aqui, isso também, pode estar deslizando, colocar a perna aqui e jogar, para uma finalização do vídeo. Mãos, formato de reza, do outro lado, 1, 2, 3, 4, de novo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E assim vai.
Quando eu tiver uma música mais rápida, no freestyle não tem muito isso, mas caso você misturar tipo um tectonic, cara, com o braço assim, pode também. Só que eu só uso essa parte aqui da mão. Mão, palma da mão aqui, gira ela, na hora que você girar, você já passa essa mão aqui, bora, passa essa mão de volta, gira, passa, volta, gira, passa, volta. Aí você vai alternando, passa para essa mão, passa para essa mão, passa com essa mão, passa com essa mão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Certo?